Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem? Veja aí que bonito, meu juvenis de tilápia gift, tá? Muito bonitos, pessoal, bacana mesmo. O que acontece aqui, pessoal? Tô com o meu sistema parado ali, direitinho, né? Ó, nada tá funcionando ali, tá nessa caixa aqui e nem nessa outra caixa aqui, ó. Tá aí, ó, meus juvenis, né, de tilápia. Muito bacana mesmo aqui. E aqui, pessoal, eu tô fazendo o seguinte, tá? É, eu tô fazendo aqui um TPA, tá? Uma troca parcial da água, tá? Mas não tô limpando todo o sistema, tá? Eu tô limpando só o decantador, tá? Porque eu já expliquei em um vídeo aí que eu fiz anteriormente, que eu tô, o decantador é o lugar que mais suja, tá? Então ele tem que ser assim limpado mais vezes do que o normal, né? Então o decantador e os encanamentos que levam a água pro decantador, como aquele ali, ó, tá? São os que mais então tem sujeira. E eu estou aqui então fazendo a minha limpeza do decantador, né? E aí, pessoal, eu quero aproveitar para responder uma pergunta, né, de que o pessoal tem me feito muito no canal. Eles falam para mim o seguinte: ó, Walter, eu estou criando peixe em caixa d'água, tá? Eu já coloquei o sal, mas continua, tá, tendo, formando aquela larvinha da dengue, né? É, do mosquitinho da dengue, continua aparecendo um micro-organismo dentro do decantador, tá? E eu já pus sal e não resolveu. O que eu faço? Então, aí, pessoal, tá? Eu vou estar explicando para vocês aí o que você faz quando o sal não resolve o problema, tá? Quando o sal não resolver o problema, pessoal, você vai fazer isso aqui, ó, tá? Você vai colocar o quê? Vai colocar um peixe dentro, tá? Pode ser aí um alevino, um juvenis, um peixinho menor. E aí, quando eu vou, por exemplo, limpar o decantador, eu tenho que tirar, né? Aí eu protejo a saída ali, tá? E aqui tá ele aqui, ó, né? Aqui, ó, o meu, ó, ele aqui nadando aqui já, né? Vamos ver se nós conseguimos pegar ele. Eita! Ó, não tá fácil não, né? Ele tá bem grandinho já, ó. Tá grandinho e tá esperto. Então eu deixo um peixe, tá? No decantador, né? Se precisar também eu coloco no biofiltro ou no Samp também, se caso surgir, né? Aí com o peixe, pessoal, você não tem problema. Aqui ele, olha o tamanho que ele tá, pessoal, tá? Esse peixe aqui eu peguei ele com 2 centímetros, entendeu? E olha o tamanho que ele tá agora, né? Aqui, ó. Se você pular, já pula aqui no tanque, né? Aí, ó. Tá certo? Ele tá com... Nossa, tá com 2 meses. Tá fazendo 2 meses agora que eu estou com... Tô criando esses peixes, tá? E você vê que ele tá crescendo bem, né? Crescendo com 2 meses aí, ó. Eu calculo aqui, pessoal, vamos ver aqui, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, isso, tá? No primeiro mês, se você colocar com 2 centímetros, no primeiro mês ele tem que estar de 4 a 6 centímetros. No segundo mês, uma média de 8 a 12. Então tá certo, tá? A criação aqui tá boa, né? É a média aí que se espera, né? Do peixe aí, tá? É que eu estou sem a... Deixa eu ver aqui se está aqui rapidinho, né? Para não... Se está minha régua aqui. Eita, não tá não. Deixa eu conferir. Não, não tá não. Minha régua não tá ali. Eu guardo ali, mas não tá não. Vamos devolver aqui para a água, né? E aí vai aí, ó. Coisa bonita, pessoal. Ó, saudável. Mais uma coisa importante aqui, hein? Olha, você lembra que eu falo para vocês colocar sal?
uma grama de sal por litro, né? Dá uma olhadinha nela, pessoal. Tá? Aí, ó. Saudável, né? Sem nenhum tipo de doença. Estão vendo vocês aqui? Saudável. E eu falo, então, se ficar doente, colocar o quê? 3 gramas de sal por litro. E uma coisa que eu falo também sempre, se você vai colocar os alevinos amanhã, tá? Você acabou o ciclo biológico. Vai colocar os alevinos amanhã. O que, que você vai fazer? Um dia antes, você vai colocar 1 grama de sal por litro. Porque os alevinos, normalmente, abaixa a resistência deles no transporte. E com 2 ou 3 dias na caixa, começa a aparecer, então, o íctio, tá? Aquele pano branco, né? Aquelas manchas brancas. Então, 1 grama de sal por litro já vai evitar que isso aconteça. Tá? Então, pessoal, bonito aí, né? 2 meses, pessoal. Lindo, lindo. Não dá gosto de você criar um peixe como esse? Nossa, é muito satisfatório, tá? Muito satisfatório. Então é isso aí, pessoal. Vou soltar ela aqui agora, tá? Aí depois eu vou encher novamente o meu tanque aqui. Aí eu pego mais uma, coloco aqui de novo, tá? E aí o sistema vai funcionando aí com nenhum relógio, tá? Então, mas é isso aí, tá? Precisar, se você vê que o sol não está resolvendo, a infestação é grande, coloca um alevino, né? Um em cada um deles, tá resolvido. Só tem que cuidar quando for fazer a limpeza, para você não acabar, né, mandando eles pelo encanamento. Então é isso aí, pessoal, tá? Um grande abraço para vocês, tá? Ah, vou fazer o seguinte, olha só que bonito aqui, pessoal, tá? O sistema não está funcionando, mas quero ver se eles comem aqui, né? Vamos ver se eles vão comer aqui. Vamos ver ali, vamos ver ali. Aí, ó. Bonito, né, pessoal? Peixe comendo aí, ó. E nós fazemos vídeo, pessoal, com frequência aí, com esse objetivo, né? E vocês têm material de qualidade no seu sistema, na sua caixa d'água. Aqui, na realidade, eles não estão com muita fome, que eu acabei dando de comer para eles já. Vamos pôr mais um pouquinho aqui. Vamos ver se a turminha daqui se anima também a comer um pouquinho. Um pouquinho só para não... para não ficar em excesso, então tem que cuidar aqui não, tá? Que ele já comeu, satisfeito, né? Então eu tô colocando aqui mais só para nós fazermos vídeo mesmo, tá? Então é isso aí, pessoal, tá? Então vocês viram aí essa orientação, é muito importante, tá? É evitar qualquer tipo de mosquitinho no decantador, filtro, samp, colocando um peixinho dentro, tá? Isso resolve muito bem. Ele tava até mais gordinho que os outros aí, eu acho. Grande abraço, até o próximo vídeo. Ah, olha, não esqueça de se inscrever aí e dar o seu like, beleza?